Fala pessoal, sou o Sheik. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Aqui para o nosso EAD Shake Trades, www.shaketradesoficial.com.br. Nossa sala de mercado aqui que a gente acompanha o mercado ao vivo todos os dias até meio-dia. Estamos disciplinando o pessoal para a galera fazer grana e ainda estudar à tarde um pouco é nosso. Nossos conteúdos gravados aí do EAD. E treinar as estratégias. Tá então, muito legal aí. Pessoal novo chegando. Também. Então vamos estudar legal. Vamos se dedicar que o negócio vai. Eu... Rotina agora já vou fazer... A partir desse mês que vem aqui. Eu já tô diminuindo já. Pra, pra galera ir acostumando. Diminuindo os valores. a gente fazer tudo limitadinho. para mostrar para vocês com um pouco né quem tá começando não não exagerar não fazer besteira que dá para ir devagarzinho ainda fechar positivo legal aí quem tá começando tá quem às vezes não quer fazer treinamento e nada ele consegue fazer de boa tá consegue fazer a grana consegue entender e gerenciando e fazendo dinheiro tá então vai ser bem interessante esse esse rotina aí contas pequenas um de boi vão fechar positivo, hein, pessoal? Sem fazer besteira, sem fazer trade de qualquer jeito. Vou dando as ideias aí pro pessoal de EAD para vocês não cometerem os erros que a, que a maioria comete aí. Tá bom? Aqui vamos começar aqui com dando uma olhada no, no índice como foi. O índice abriu aqui em cima de um. De um ponto aqui nesse ponto, esse meio aqui, né? E aí a gente tava trabalhando no começo do dia o seguinte: acima desse ponto que a gente comprava, primeiro alvo do dia, tá? Pra gente aqui, a gente comprou, alvo, fez a venda, stop, stop, parcial, e aí ele deu alvo, tá? Então deu trade legal, só no começo do dia aqui, até antes das 10, já tinha metas batidas. E depois o preço ficou o quê? Rompeu a linha de tendência. Novamente entrou nesse ponto. Compra. Stop. aceito o stop. E a gente foi com ele aqui. Querendo buscar o 800. A gente queria buscar o 115. A gente estava em busca do 115, 800 e, 600 e 530. Né? Se eu não me engano, 560 aqui. Só que deu o preço foi na metade do, do alvo aqui. Quase na né? Voltou da metade aqui Aí você tem que estopar, virar com o preço aqui vendido Virar com o preço vendido Mais uma vez, alvo Parcial, alvo tá? Compra novamente Esse foi legal Esse aqui foi legal né? Deu Parcial, ou você podia também Zerar a posição aqui Ou faz parcial, ou entra de novo aqui Parcial, alvo Acabou o dia aqui Quem ficou no trade pegou tudo né? poucos trades tá poucos trades não é muitos trades são bem poucos trades porque acompanha o zigzag acompanha o padrão acompanha a localização dele aqui a gente consegue fazer os trades tranquilamente aí depois ele ficou de lado aqui né no mesmo ponto entre o mesmo ponto ele ficou suporte resistência que certinho aqui ó, voltou tal já a gente já não tra trabalha mais se essa região aqui e o que a gente tem para amanhã nesse preço aqui, nessa situação. A gente é a seguinte situação aqui, ó. Preço pode testar aqui o cima do gatilho, voltar, né, trabalhar aqui e a gente tem alvo aqui no 800 aqui, no 116.800. Por aqui ou um pouquinho acima aqui. Então, é mais ou menos a, a gente pode ter contar com isso. Contar com isso ou Contar com isso ou contar que ele po possa vir aqui, ó. Mais uma vez aqui. E aí ele vem buscar uma alta aqui, trabalha um pouco, vem buscar uma alta. Busca lá. Lembrando que se ele romper esse ponto, se ele romper este ponto aqui, a gente volta novamente buscar essa região. tá Novamente buscar essa região. E se ele ultrapassar essa região, se ele ultrapassar essa região, mais uma vez alvos parciais nessa região aqui, alvos parciais nessa região aqui, tá podendo ainda continuar a queda aqui, né, e buscar fundo, tá? Então é algo nesse sentido que a gente tem que estar tá pensando o tempo todo para fazer esse trade aqui, tá? Vamos dar uma olhada no dólar agora o dólar aqui para gente aqui ele abriu já rompendo tops tá? rompeu tops então a gente pegou aqui uma compra parcial uma venda parcial zerou um pouco voltou novamente compra compra mais um pouco stop no fundo tá? stop no fundo e fomos com ele buscar alvo então, o mercado veio legal bateu nesse ponto aqui a gente já estopa aqui um pouco para pegar essa venda, tá? Também deu para pegar uma venda, tá? E depois busca mais uma vez uma altinha e qual que é o, o, o lance aqui? A gente fez, a gente mostrou pro pessoal que dá para você fazer uma venda só, uma venda só, pegar parcial ou buscar. A gente queria buscar até mais embaixo aqui, tá? Mas a gente tem um parcial aqui ou alvo no segundo alvo era no 30 e... era, no... era um pouco abaixo que se eu não me engano. Era no 30 aqui, ó. Tinha outro alvo aqui que não chegou, não dá o alvo, né? Acho que foi meio aqui, ó. Tá. Então, o que, que o preço fez aqui? Quem tem paciência, conta pequenininha, entrou aqui, tinha um stop de 150 e um ganho de 270 reais com um contrato. Então, a lição, a gente tirou lições aqui né, no EAD sobre esses tipos, esse trade de uma conta pequena que não pode fazer. Tá? Então, aqui, se o cara faz tranquilamente seu trade, se espera acontecer, R$270 com um contrato. tá bem tranquilinho, deixa o negócio acontecer, não aceita perder, aceita ganhar. Ele chegou a ficar R$120 negativo para bater R$270. Então é assim que vai fazendo o trade legal. Lógico, você pode deixar um pouco mais ou zerar parcial. Parcial não dá com o contrato, né? Então o nosso alvo seria aqui. Mas aqui, ó, você podia zerar, poderia zerar parcial, vir buscar o gatilho aqui no fundo. Poderia, poderia deixar até rolar, até romper a linha de tendência. Romper a linha de tendência, voltou do gatilho aqui, ó. Já compra de novo, tá? Parcial aqui nesse ponto. E mais uma vez aí o preço lateralizou, deu entrada, parcial, alvo. E ficou de lado o que, que a gente tem aqui para para frente aqui para na sequência aqui nós temos a seguinte situação está no topinho aqui ele pode continuar a tendência ele pode continuar a tendência aqui rompendo rompendo esse ponto aqui ele pode continuar a tendência ou ele dá mais uma testada aqui, dá mais uma testada aqui, tá? volta aqui, testa de novo aqui e volta. Trabalhar nessa região. Ele pode testar nessa região aqui, ultrapassar esse ponto e vir buscar acima, tá? Vir buscar acima aí e continuar a tendência de alta. Pode continuar. Outra situação que pode acontecer aqui é ele vir até esse ponto aqui, tá? trabalhar e voltar aqui tá? e fazer uma perna um pouco maior aqui. Ó, né? Vem até aqui aí volta, testar aqui, e inclusive vi um pouco além aqui de novo para depois ter a queda. E se ele abrir rompendo? E se ele abrir testando mais abaixo? Pode acontecer. Né? Dele de abrir aqui testando já abaixo aqui trabalhando aqui né, trabalhando aqui buscando o topo né, e segurando aqui nessa região aqui faz um, uma, uma pernadinha aqui no final do dia ele corrige um pouco ou rompe continua só, só sobe então, pode fazer isso aí também o, o fato aqui é o seguinte rompeu rompeu esse ponto aqui rompeu esse é este ponto aqui a gente pode vir buscar o essa região aqui ó aqui ó a gente pode vir buscar essa região aqui primeiramente se ele romper tá se ele romper aqui a gente pode vir buscar essa região aqui tá se ele não voltar desse ponto a gente vem buscar abaixo aqui aí pode cair mais tá ele pode cair mais aí se ele romper aqui vai embora o preço tá se não desse ponto aqui ele volta e fica trabalhando nessa região aqui tá passou desse ponto ele vai embora aqui também tá rompe fundos né começa a romper fundos ele começa a ir embora ok pessoal é desse jeito aí que vai ser ou ele continua a nossa tendenciazinha aqui lateraliza no topo pode continuar um pouco ou ele volta faz um Entra entro para de um canalzinho de lado aqui de baixo aqui tá uma correçãozinha preço meio andando uma queda lenta aqui tá e é isso aí vamos para cima bons estudos sejam bem-vindos ao EAD galera que está chegando já assistam os cinco últimos vídeos para você já ter que pegar uma noção fazer um plano e já entrar nessa vibe de, de consistência tá entrar pra fazer entrar pra não fazer besteira cortar todas as besteiras que vocês fazem na vida e quem tá chegando novo já começar a fazer dinheiro tá bom galera que tá no lockdown e muita gente entrou aí para estudar é isso aí pessoal vamos para cima ganhar conhecimento vamos se dedicar e vai dar certo para todo mundo tamo junto pessoal um abraço deixa o like compartilha e até a próxima pessoal valeu